Pokrang hoje a Banco de Sangue Hospital Nacional Guido Valadares Menos. Chefe Departamento Banco de Sangue e Hospital Nacional Guido Valadares Ateten, dadaune estocran o e hospital refere menos, o de dificulta paciente sira ne bema precisa ran refere. Como se ta heta apoio li husi celebração loron da São Rão Mundial nian, ne be iha voluntário lugu kida ne bema ka apoio fila fali, no agora dadaune ta estoc ne, iha so iha tipurang o ne maka agora estoc menos ela, mai be la, la menos liu, se ia pacote lu kira bela aguenta la situação emergência uma. Vice-ministro Saúde ba assunto fortalecimento institucional Saúde, José Magno Hateten, ho atividade do Asan Ran ne bema realiza o si equipa voluntário sira, bele soluciona esto clan ne bema menos si a Banco de Sangue, Hospital Nacional Guido Valadares. Participação é uma rotunia ne liu ba ser ne bema san doador, doador barang sira ene, sira ene hoto, agora ita hara ita belo hoto assisti diretamente a taxira ini agora oferece ela ser nera agora ho stok ne be mag menos ia hospital nacional o hina bele mas a ajudona mas ke ekipa voluntari balung apoyo na rang balung ia banku le sangi hospital nacional Guido Valadares mai bela garantia stok ran suficiente tambaran ho tipo o no ab difícil atuhetan maritu da costa emerenciana martins ziemen.